Pessoal, que é Igor. Estou aqui mostrando o meu. É porque no meu celular tá com o nome César Ramon. Aí não é o nome César Ramon. É porque ele fez um negócio lá. Ele é meu amigo, ele fez lá um negócio lá. Aí o celular ficou como o nome dele. Deixa de falar disso e vamos começar o vídeo. Aqui, ó, são meus fogos. São meus fogos da primeira fogueira de Dia dos Namorados, dia 12. Aqui, ó. 1, 2, 3 peões. Desculpa. 3 peões. 2 traques. Um marcianito, vocês podem ver até aqui, ó. Até aqui. Até aqui um marcianito laranja, eu queria um verde, mas aqui deu aqui. Um verde, até achei bonitinho esse laranja. Aí aqui como é? Do ET aqui, esses treininhos fogos de artifício, CST, classe A, velas de prata, 10 peças. E aqui, traque bebês. Muitos traques bebês. Aí pessoal, como faz? Aqui, estou aqui na primeira fogueira de São João, comprei esses fogos, deu R$ 20. Foi ali numa época, eu aqui moro aqui na cidade de Bezerros, Pernambuco, e Brasil, é claro. Aí, é ali perto da Rua do Rosário, perto do Colégio Nossa Senhora das Dores, conhecido como Colégio das Feiras. Aí é uma barraquinha com uma lona coberta com uma barraca branca. Vende esse fogo todinho, deu R$ 20. Eu comprei lá. Desculpa aqui, tô limpando aqui a sujeira da câmera. Aqui. Desculpem. Aí, R$ 20, meu pai disse, na moto quando eu vinha do reforço escolar. Ele disse, vamos comprar fogos. Eu não entendi, eu disse que ia comprar dogos. Entendi não. Na moto. Aí quando eu vi as barraquinhas de fogo, é que eu entendi. Aí eu comprei esses 3 peões, dois traques, um marcianito, que eu queria ver, né? Laranja, mas achei bonito. Aqui, ó, três peões, 2 traques, um marcianito, velas de prata e traques bebês.